A reforma continua, conversei rapidamente com o Alcolumbre agora. É, a ideia dele também é nossa, com toda a certeza do Rodrigo Maia. Era importante não é para mim, no meu governo, é para o Brasil. Os parlamentares são independentes e eles vão decidir de acordo com o entendimento de cada um. É isso que faz a democracia ficar forte.